Ok, já tá gravando aqui. Tá, então, treino de hoje, a gente vai falar sobre jogo posicional, essa parte de estratégia final, né? A gente vê no treino de hoje. E daí o tema do treino de hoje eu coloquei como aperto, né? É um tema que eu vi no livro do Gelfand também. Esse Positional. Então, não sei se vocês conhecem esse livro do Gelfand, é um livro muito bom. Aquele fala de xadrez posicional, ele coloca algumas partidas dele, né? E daí tem alguns capítulos bem interessantes aqui. Tipo, vantagem de espaço, que a gente viu no último treino, até ele fala. E aí tem um capítulo aqui que é o squeeze, que a gente pode traduzir como aperto, né? O que que é esse aperto, né? É a habilidade de você ir colocando problemas para o adversário, então posições assim onde não tem uma vantagem tão grande, algum desequilíbrio, você tem que ir melhorando suas peças de uma maneira que você, ao mesmo tempo, coloque problemas para o seu adversário resolver. Né? Então, o Gelfand, ele dá ali uma partida bem interessante que ele jogou contra o Van Velle. É um capítulo bem legal. E aí, quando a gente fala desse tema, né, de ir apertando ali a posição, né, uma posição que tem uma leve vantagem, e você vai criando problemas para o cara resolver. Eu acho que o principal nome que vem na cabeça é o Calcin. Se vocês analisarem as partidas do Calcin, toda a partida o Calcin está lá colocando problemas para o adversário resolver, né? São assim, problemas pequenos, né? Mas sempre incomodando. Ou então o Calcin faz aquele lance que é bem flexível e cria várias ameaças e também o adversário vai tendo dificuldades. Tem várias partidas que o Carlsen ganha assim, aquelas posições que não tem nada, que assim, ele sai da abertura uma posição equilibrada, e aí ele vai apertando, ele vai criando problemas ali, ele consegue ganhar as partidas, né? Então tem várias dele. No match Carlsen-Karjakin mesmo, a gente viu a partida que o Carlsen ganha. É bem isso, né? O Carlsen vai ali numa posição. Ele jogou uma Rui Lopes, fica aquela posição que come E6, tipo italiana. E aí ele vai indo aos pouquinhos, aos pouquinhos, aos pouquinhos. Né? Outro jogador que a gente pode ver esse tema é Karpov. Karpov encontra muita partida interessante jogando nesse estilo. Rubinstein também. Falando dos jogadores mais clássicos, assim, o Rubinstein era um jogador que tinha assim, um entendimento bem profundo, ideias bem profundas. E às vezes os adversários do Rubinstein não conseguiam entender muito bem o que ele estava querendo fazer, que é mais ou menos o que acontece com o Carlsen. Bom, então eu separei aqui algumas partidas do Carlsen para a gente ver esse tema. Ver como que o Carlsen consegue colocar problemas para o adversário em posições equilibradas, como que ele vai apertando ali o cara até conseguir vantagem. Né? Tá. Então, a primeira posição que a gente vai ver é essa posição de uma partida entre o Carlsen de brancas e o Karjakin. Essa partida foi jogada em 2013 no Tata Steel. Então, é uma posição que o material está igual, é uma posição com bispos de cores opostas e torre para cada lado. E é uma posição que é mais fácil jogar de brancas aqui, porque o bispo das brancas está mais ativo. Então, posições com bispos de cores opostas, o lado que tem o bispo ativo, ele consegue uma vantagem, né? Porque o adversário não consegue defender as casas brancas aqui, por exemplo, né? O bispo ele está muito ativo. Mas assim, é longe de ser algo que vai decidir a partida, que o branco ele precisa ir colocando problemas nessa posição pro preto resolver. Né? Então, esse é um momento interessante
a gente parar aqui, tentar entender a posição, né? Tentar buscar alguma ideia para o branco colocar problemas para o preto resolver. É porque ainda não tem nenhuma debilidade, nenhum ponto assim muito claro para o branco atacar, né? Então, eu vou parar aqui um momento para que vocês possam pensar um pouco nessa posição. Se alguém tiver alguma ideia de como o branco pode colocar algum tipo de problema aqui, é só mandar mensagem e aí a gente vai começar a analisar essa posição. Bom, então vamos ver aqui essa posição. Olha só, aqui o Ayrton falou o seguinte: como os peões pretos na ala do rei estão em casas brancas, acho que devemos pensar em jogar E6 e depois posicionar o bispo em E4. Ah, interessante essa ideia, que é o peão de G6 ele se torna uma debilidade, né? Então, realmente tem que usar esse bispo de alguma maneira, né? Porque o bispo ele está mais ativo, tentar atacar os peões aqui, de repente F7, né? Ou G6, com essa ideia de G6. E assim, ó, uma vantagem do bispo em C4 também é que ele está bloqueando os peões na ala da dama. Então, a maioria de peões das pretas, né? Então, o branco tem que usar também essa maioria aqui. Tem 4 contra 3 na ala do rei. Agora, o problema para avançar essa maioria é o seguinte, que o peão das brancas ele já está em H4. Esse peão, se ele está em H3 ou em H2, o branco ele consegue jogar G4 e depois F5 e vai avançando essa maioria na ala do rei. E aí fica um pouco mais fácil de conseguir vantagem, né? O problema é que o peão está em H4 já. Agora, vamos ver a ideia que o Ayrton falou aqui. Ah, a ruptura é E6. Contra E6, preto poderia seguir com FE6, torre E6, torre B2. Aí, rei F3, torre D2. Aí esse lance já atrapalha o plano que o Ayrton pensou de bispo D5, seguido de bispo E4. E aí, rei E4, torre E2, rei D5, torre E6, rei E6. E esse final aqui. O branco ele não consegue vantagem porque sobra essa ideia de bispo C7, bispo A5 e bispo E1, atacando os peões que ficaram todos em casas pretas. Então a ruptura temática aqui não funciona. E agora o branco precisa encontrar qual é a melhor chance para lutar pela vitória. E aí nesses momentos que o Caussin ele sempre encontra um lance que coloca mais problemas, né? Aqui o Carlsen ele fez G4. Eu acho um lance bem interessante. E agora, depois de HG4, o Carlsen faz H5. Ameaçando H6. E se jogar G tomar H5, ele faz F5. E agora já tem vários problemas para o preto resolver, né? Tá com a ameaça de F6, por exemplo.
E o bispo de F8 ele vira um tema aqui em F8. Então, assim, se comparar a posição inicial com essa posição, o preto já tem que tomar decisões difíceis, né? E nesse tipo de posição que está equilibrada, é isso que vocês precisam buscar: colocar problemas para o adversário, uma situação difícil ali para ele. E aqui, quando faz H5, o Carjaquim ele acabou errando, né? Porque ele deveria jogar com G para H5. Mas é bem difícil entrar nessa posição, porque depois de F5, H4, F6, teria que jogar com Rei G6. Porque nessa posição, se Rei G8, o branco já tem E6, ganhando. Então, Rei G6, sacrifica a peça. Só que agora tem Rei F5, que é um lance difícil já. Eu acho difícil entender que essa posição, ela tá equilibrada, né? Porque o preto tem que sacrificar a peça. E aí ainda tá caindo F7. Só que esses peões passados são bem fortes aqui, né? Então, por exemplo, torre H8, torre B2, rei E1, torre B1. E agora rei E2, torre B2. E aqui já tem que repetir essa posição, porque se o rei ficar longe dos peões, os peões vão começar a avançar e o branco não consegue parar os dois peões passados. Mas essa é uma variante muito difícil, só que, assim, vendo depois, analisando com o computador, você vê que funciona. E não é tão simples também. Tem várias sutilezas ali no meio. Então, realmente a ideia do Carlsen colocou problemas ali. Daí o Carjaquim seguiu com torre H1 para evitar H6. Seguiu HG6, FG6. E agora vem torre E6 exclama. O Carlsen começa a acertar vários lances ali. Eu coloquei até duas exclamações para esse lance, esse torre E6. Assim, o primeiro que eu acho que é o único lance que vai levar a vitória, que tem a ameaça de torre F6 seguido de torre F7. E outra que tem que ser feita agora essa manobra. Se o Carlsen não faz agora torre F6, torre F6, ele já dá um tempo inteiro pro preto criar contra-jogo, né? Por exemplo, se fizesse um lance como rei G2, então torre B1. Se torre E6 agora, rei H6. Bispo D5. E agora não vai ganhar tempo na torre. Essa é uma diferença. Que com a torre em H1, bispo D5 já ganha tempo na torre. Então, aqui tem a possibilidade de jogar com C4, tentando ativar o bispo de F8. Por exemplo, bispo C4. E agora bispo B4. Torre E8 e bispo E1. Então aqui jogou torre E6 fino. Seguiu rei H6. E agora bispo D5. Exclama. Com a ideia de poder jogar um bispo E4, né, atacar G6. E assim, esse lance, um problema que o preto tem agora é que o preto tem muitas possibilidades e é difícil calcular isso no tabuleiro. Essa é uma característica do Carlsen, que ele sempre escolhe o lance que vai deixar mais alternativas para o adversário, né? Ele coloca muitos problemas práticos ali. Então, aqui se F5 direto, o preto poderia jogar com rei H5. E aí se torre G6, torre H3, com a ideia de torre F3. Então aqui bispo D5, torre H2, rei G3. Torre H3, rei G4. E agora o preto faz torre por D3. Então, o preto ele vai perder o peão de G6 de qualquer jeito. O material ele segue igual, né? Trocou os peões. Que aí, quanto mais peões troca, parece que vai ficar mais fácil do preto defender. Só que a diferença é que os peões passados das brancas vão criar ameaças de mate. Então vai surgir várias redes de mate ali. E os peões das pretas já não conseguem fazer isso. Então aqui veio F5, torre E3, torre por G6, rei H7,
E aí, bispo G8. Outro lance importante aqui é esse intermediário, porque agora o preto não controla mais H6. Se, por exemplo, ao invés de bispo G8, o preto jogasse com rei F4, então bispo H6. Se E6, D3, e aí já tem contra-jogo também. Aqui E6 é um lance que não faz sentido, né? Esse E6 interroga. Porque assim, quando você está jogando posições com bispos de cores opostas, né, você tem que sempre avançar os peões na casa, na mesma cor do bispo, né? Então, o bispo é de casa preta, a gente vai avançar em casa preta. É sempre que estiver enfrentando um bispo ali. Porque se avança em casa branca, então fica mais fácil para o preto conseguir bloquear aqui. Então, E6 não faz sentido, né? A gente jogou bispo G8, exclama. Rei H8. E agora sim, rei F4. Não, o branco ele quer manter o peão em E5, quer manter o peão em casa preta, né, para poder avançar com F6. E ao mesmo tempo, rei F4 ele evita D3, que é uma maneira do preto criar contra-jogo. Então aqui já fica claro que o bispo G8 foi um lance bem importante mesmo, para impedir o bispo H6. Aqui seguiu torre C3 para jogar C4 e D3. Seguiu F6, D3. E as brancas fazem rei E3, exclama. Depois de ajudar ali a avançar os peões em casas pretas, agora o rei branco ele começa a ajudar na defesa. Impediu o avanço dos peões passados aqui das pretas, né? Então, é engraçado comparar essa posição aqui com a posição inicial, que a posição inicial parece que o branco não tem nada, assim, nenhum plano para melhorar a posição. E aí passaram alguns lances. É claro que o Carlsen colocou muitos problemas para o adversário resolver, né? Foi apertando ali. E aí conseguiu essa posição que o branco já estava perto de estar ganhando nessa posição. Então aqui jogou C4, bispo E6. Rei H7, bispo F5, torre C2, torre G2. Esse aqui é a continuação mais técnica, né? Porque agora vai levar para um final de bispos de cores opostas. É um final que tá ganho esse, porque os peões estão em casas pretas ali, aí o preto não consegue bloquear. Então aqui seguiu rei G5, rei D4, bispo A3. Rei C4. Né? Não dava para jogar rei F4 aqui, que tem E6 e E7. Então, bispo A3, rei C4. Bispo B2, rei D5. Rei F4, F7. Bispo A3, E6. E aqui o preto já não consegue parar os peões, né? Que já tá vindo E7. E aí as pretas abandonaram aqui. Então, essa partida aqui eu acho bem interessante. Né? Fica clara essa habilidade aí do Carlsen de ir apertando o adversário em posições bem equilibradas. Né? Eu acho que assim poucos jogadores no mundo conseguiriam ganhar essa posição do Carl Jacquin. Né? Então, vamos agora para outro exemplo. Bum, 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 bum